A tão esperada atualização para o Warzone Mobile chegou, rapaziada. E olha, teve melhora pro Android, eu vou te falar. Tá quase no mesmo nível do iOS, rapaziada. Eu já conversei com algumas pessoas, já vi alguns vídeos, eu vou trazer isso pra você nesse vídeo. Cara, melhora braba, tá? Melhora braba. Fica comigo aqui e vambora. Bom, o primeiro cara que eu vi postando sobre a atualização, né, dando algum feedback, foi o I'mO, que vocês estão vendo aqui em cima. É, eu sigo ele no Twitter, ele é um cara que trouxe muito conteúdo de Apex, né, assim que lançou, de Rainbow Six também, mobile. E ele tá trazendo aqui sobre o Warzone Mobile. Ele fala aqui que teve uma mudança, ele tá mostrando uma mudança no hit marker, que é uma coisa que muita gente tava reclamando. Quando você acerta o tiro no cara, a marca do acerto fica muito grande, atrapalha a visão. Então agora você pode colocar aqui pequeno, médio, pequeno, normal ou grande, né? O hit marker. Então isso já é um aprimoramento. E aí eu já vim e coloquei aqui, ó. Alguma melhoria de performance pra Android? E aí ele me respondeu que ele joga num Red Magic, tá? Ele joga num Red Magic, não sei se é o 5 ou 6. Acredito que seja o 6, tá? E ele falou que ele não tá tendo nenhum tipo de problema com a performance no Red Magic dele, tá? Mas aí eu falei, pô, cara, mas você tinha problema antes? Porque eu joguei no Android, tava me dando o pico de 45 FPS, mas ficava ali entre 25 e 30. E aí, um outro cara, que é o Southpaw aqui, ó, ele joga também no Android, ele falou assim, tá, FPS tá mais liso, tá variando entre 55 e 65 FPS, mesmo em áreas abertas, tá? Isso aqui foi o que eu vi primeiro, foi a primeira coisa. Daí o M2 foi e compartilhou comigo um post que é desse cara aqui, ó. É, esse cara aqui, ele fez um vídeo no YouTube, eu vou deixar o vídeo completo aqui na descrição pra você, tá? E no primeiro comentário fixado. É, ele joga num ROG 3 aqui, ó. A gameplay foi gravada no ROG 3. Ele pode finalmente gravar e jogar sem crashar o jogo, tá? E aí, eu vi o vídeo dele no YouTube. E aí, no YouTube, ele fala o seguinte. Eu vou botar a gameplay rolando pra vocês verem enquanto eu explico aqui pra vocês. Olha só. No YouTube, ele fala o seguinte. Ah, eu tô jogando no ROG Phone 3. Tô gravando. E quando eu só jogava sem gravar, a performance da CPU do meu celular ficava em 100% antes. E agora, jogando e gravando, tá ficando em 55%. Então, tipo, é uma melhora absurda, tá ligado? E se você olhar ali em cima, ó, ele tá marcando 40 FPS no dele ali, ó. 35, 40, 44, né? Obviamente, ele tá gravando junto. E aí, você deve ter essa queda de FPS por causa disso, porque ele tá gravando junto, né? Mas pelo menos a performance já tá ali, 55, ele joga sem crashar e nem nada, né, cara? E aí no vídeo dele do YouTube, ele posta o vídeo mais completo, ele fala sobre como ele sentiu. Dá pra ver pelo vídeo aqui que, pô, o gráfico tá muito mais parecido do que a gente teve aí no iOS, né? E aqui embaixo, o Trisanity, ele veio e postou também, ó. Finalmente o jogo não tá crashando pra mim. E a gameplay tá muito mais lisa. Ele posta um vídeo de um minuto aqui agora. E realmente já tá bem mais próximo do que a gente vê no iPad. Inclusive a velocidade da movimentação, né? Que a gente vê aqui. Vocês vão ver, ó. Eles estão jogando aqui com o tiro automático, porque acabou de atualizar. Acabou de atualizar o jogo. E eles nem tiveram tempo de editar HUD, né, mano? Então tá no tiro automático. Mas, cara, já dá pra ver a melhoria, né? E olha que tá no Twitter isso aqui, né, mano? Tá no Twitter, e no Twitter, quem não tem o Twitter Blue, ele não permite Full HD. E mesmo assim, a gente já consegue ver melhorias claras pro que a gente via antes pra Android, mano. Agora tá um jogo jogável, cara. Né? Cara, eu fiquei muito feliz por causa disso, mano. Porque tá jogável, mano. Né? Continua ainda não sendo um jogo popular. Tu vai precisar de um telefone high-end, né? Um telefone brabo com Snapdragon 870 pra mais, né? De repente vai rodar no 780 com um FPS um pouco mais baixo, não sei. No estado atual, tá? Eu acredito que a Activision ainda vai fazer melhorias, né? Mas já é uma melhoria significante, mano. Já dá pra gente começar a ter esperança de que, porra, a Activision realmente tá ouvindo o feedback da galera, que tá trabalhando pra trazer um jogo com uma melhor qualidade, né, mano? Você vê aí até a parte das texturas da parede, quer ver, ó? Ele passou aqui numa parede que dá pra ver até... Olha aí a textura, ó, olha só a textura dessa parede aqui, ó. Olha lá, ó. Dá pra ver a textura da parede direitinho, saca? Não tá um gráfico todo cagado. E o cara tá jogando e aparentemente tá liso. Ele tá jogando e gravando ao mesmo tempo, tá ligado? Então, mano, né? Eu fiquei feliz. Eu fiquei feliz porque é uma melhora considerável no jogo,
tá? E eu começo a ter esperança, mano, porque eu quero muito jogar esse jogo, velho. Quero muito, eu tô torcendo muito pra esse jogo dar certo, mano. Não só pela produção de conteúdo, mas porque, pô, a comunidade mobile tá merecendo um jogo top, bem feito, né, mano? Lembrando, é Activision, né, rapaziada? Vocês sabem como é que é, né? Minha relação com a Activision é de amor e ódio, mas, né, vamos ver. Vamos ver. Aparentemente, a Activision tá indo no caminho certo, mano. Eu acho que melhorou bastante. Eu já vejo melhoria e recebo isso com muita esperança, mano. E, mas e você? Coloca aqui embaixo o que, que você acha. Eu vou botar aqui em cima pra você assistir também, ó. O vídeo de um hack que foi banido esses dias aí que a gente... A gente denunciou o cara foi banido, rapaziada. Tem um vídeo dele chorando. Vai aparecer aqui pra você assistir. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou, valeu, fui.